Governador Valadares teve início hoje no Parque de Exposições José Tavares Pereira, Vaquejada 2023. Segundo a organização, a iniciativa reúne pessoas de vários estados e movimenta a economia local. R$ 100 mil em prêmios. Uma bolada apetitosa disputada entre os corredores da Vaquejada 2023. O Parque de Exposições de Governador Valadares recebe as comitivas para os 5 dias de evento. Vaquejada é uma importância muito grande para Valadares, que é um evento que reúne pessoas de diferentes estados, movimenta todo o comércio de restaurantes, os hotéis estão todos cheios aí nessa semana. Está recebendo pessoas de todo o Brasil aqui, Minas, Bahia, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, Ceará, todo o Nordeste em geral, que veio prestigiar a nossa vaquejada aqui em Valadares. 800 competidores correrão a vaquejada em Governador Valadares. O número expressivo de animais envolvidos são 1.200, só cavalo são 500. Esse é o momento importante do evento, que é a equitação, onde o cavaleiro e também o animal conhecem a pista. Como em todo esporte, na vaquejada há regras e detalhes que fazem toda a diferença. O porte físico do atleta, a genética do cavalo, que desde potro é treinado para ser um campeão. Cada cavalo tem uma genética, né? Isso é igual gente mesmo. Cada um tem uma genética. E esse cavalo, por exemplo, é um cavalo bem dócil. Manso, manso mesmo. Sempre foi assim. Né? Eu mesmo tenho um menino de 4 anos, o Henry. Ele chega aqui, mais tarde vocês vão estar vendo ele aí. Ele monta nele. Manso, mas manso mesmo, entendeu? E tem uns cavalos que já é mais agitado, entendeu? Né? Uns cavalos de uma genética mais agitada, mas é de cada um. Aí o manejo vai do manejo também da pessoa. O espetáculo cultural atrai outros participantes a cada edição. Há 10 anos, o Wilson entrou para esse universo competitivo. A vaquejada surgiu na minha vida por influência dos meus amigos que já competiam, que já corriam boi. Eu sempre tive envolvido no meio rural, com fazenda, com cavalo, com boi. Aí com os amigos que já competiam, a gente foi tomando gosto, a gente ia admirando, até eu comecei a competir também. Já tem 10 anos já que eu pratico vaquejada. A vaquejada hoje se tornou um esporte muito profissional. Então já tem linhagens de raça de cavalo, a maioria dos cavalos são da raça quarta de milha, com linhagens voltadas para a vaquejada. Então já são cavalos já que recebem um treinamento específico para a vaquejada, que já tem uma genética boa para o esporte. Tem um treinamento especial, desde potro até começar nas fases de competições. A integração peão, cavalo, boi, numa modalidade que evoluiu no tratamento do direito e do dever do homem, visando o bem-estar do animal. Hoje a gente preza muito pelo bem-estar dos animais, né? O foco hoje da vaquejada é o bem-estar dos animais. A gente segue todo o regulamento da Associação Brasileira, que é a ABVAC, seguindo todas as normas técnicas, com juiz de bem-estar animal, veterinário responsável pelo evento. Todo gado é tratado com ração, silagem, água à vontade, para o bem-estar dos animais.